a todos. Condição de diretor em exercício da Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro, diretor adjunto, na ausência eventual desembargador Caetano, que participa de um evento em Brasília, embora esteja de férias, porque se ainda de férias, teria certeza que ele estaria aqui presente, se não fosse esse compromisso em Brasília, para abraçar e saudar o professor Sérgio Bermudes, e que, o quanto ele me recomendou, né, que eu fizesse pessoalmente seu nome, dada a importância para a Escola da Magistratura em receber o professor Sérgio Bermudes para debater, né, esse tema relevante, né, dos recursos ordinários, novo Código de Processo Civil, novo código que vem sendo já debatido, discutido, né, desde a sua vigência até antes, por todos da comunidade jurídica. Então, a Escola da Magistratura tem a honra de, mais uma vez, né, receber o professor Sérgio Bermudes, que acho que já o considero aqui da casa, né, dada a sua contribuição efetiva, que se faz presente sempre quando é solicitada. Eu vou passar a palavra ao desembargador André Gustavo de Andrade para que ele possa fazer a saudação, professor. Bom dia a todos. Queria agradecer aqui à Escola da Magistratura por ter organizado sempre com muita competência esse evento, que para mim é uma honra estar aqui organizando. Agradecer aqui ao nosso querido professor Baldes, representando o nosso querido diretor-geral da Escola da Magistratura, Caetano, da Fonseca Costa, presidente da minha Câmara. E eu quero aqui apenas falar poucas palavras para expressar a minha satisfação, a minha honra de estar recebendo aqui amigos queridos, que nesse evento que é, sem dúvida nenhuma, muito importante, falar sobre o novo Código de Processo Civil é sempre fundamental, que é o código novo que nós estamos tentando ainda entender, tentando decifrar, e ninguém melhor para falar sobre esse assunto do que o professor Sérgio Bermudes. O professor Sérgio Bermudes, falo isso sem nenhum receio de estar exagerando, é um dos maiores juristas da nossa geração, uma pessoa por quem eu tenho admiração desde pequeno. A honra para mim de recebê-lo aqui é maior, não apenas por ele ser a figura importante que é no cenário jurídico nacional e até internacional, mas também pela relação de afeto que nos une. Estar do lado do professor Sérgio Bermudes estar do lado de uma figura que eu sinto como uma figura paterna, porque ele era um dos melhores amigos, se não o melhor amigo do meu pai. Então, já desde criança, sem saber o que era Sérgio Bermudes, quem era Sérgio Bermudes, já tinha admiração por ele, por tabela, porque meu pai tinha uma admiração enorme pelo Sérgio Bermudes. E com o tempo, eu fui entender quem é Sérgio Bermudes, a importância de Sérgio Bermudes. Sérgio Bermudes, além de ser um dos maiores processualistas do Brasil, ele um dos maiores juristas do Brasil, é, na minha opinião, uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço, é a pessoa mais inteligente. Ele é uma personalidade, um privilégio ser contemporâneo de Sérgio Bermudes. Então, é com muita honra que eu estou organizando esse evento, estando aqui como apresentador desse evento, e podendo também chamar figuras queridíssimas, como o professor Valdetaro, que é também um amigo querido, professor notável, dá aula na PUC, e já deu aula na Fundação Getúlio Vargas, é colaborador, professor aqui da Escola da Magistratura, grande civilista, processualista, e a minha querida professora Lúcia Frota, que é também amiga de longa data, também praticamente de infância, né? Embora a nossa diferença de geração, sou bem mais velho que a professora Lúcia Frota, mas conheço ela desde ela menina, e eu também, enfim, bem novo.
E o pai dela foi muito amigo do meu pai também. Então, eu estou me sentindo aqui em casa, estou me sentindo entre amigos, entre familiares. O professor Lúcio Afró também é notável professor de processo civil na Estácio de Sá. Eu não quero ficar perdendo mais tempo com apresentações, são pessoas que dispensam apresentação. De modo que eu vou, então, diretamente passar a palavra para o professor Sérgio Bermude. Certa vez, antes de principiar uma conferência, Mauro Capelletti me perguntou como devia se dirigir ao auditório. Eu disse, olha, o Rio de Janeiro é muito informal, basta que você diga meus amigos. Então, na esteira desse conselho de meus amigos, eminentes desembargadores, eu começo por arguir a suspeição do André, porque mais do que meu amigo íntimo, né, o que já presumiria a suspeita de parcialidade, o André, na verdade, é meu sobrinho. Eu fui irmão de Luiz Antônio de Andrade, uma das figuras mais expressivas da magistratura e da doutrina processual brasileira. Quando houve a fusão do Estado do Rio de Janeiro com o Estado da Guanabara, era necessário que se chamasse para presidir ao novo tribunal um juiz que pudesse conciliar os dois grupos. E, sem dúvida, ninguém hesitou em convocar Luiz Antônio de Andrade, que se desincumbiu majestosamente da função, como ele procedia em tudo que lhe era atribuído. André, então, é meu sobrinho e ele corresponde a esse sentimento, embora me prive da jurisdição dele, o que é uma injustiça com os meus clientes, já que eu sei que ele seria capaz de julgar a favor ou contra aquelas pessoas cujas causas eu patrocino. Eu vejo aqui na mesa Lucinha Frota Peçanha de Aguiar, filha do meu amigo querido João Carlos Peçanha de Aguiar Silva e de Maria Lúcia, e cuja gestação eu acompanhei, muito amigo dos pais dela. Eu recebi a notícia de que a mãe estava grávida, acompanhei os 9 meses de gestação, assisti praticamente ao nascimento da Lucinha, e hoje eu a encontro aqui junto com o Guilherme Valdetaro, que foi meu estagiário num tempo que ele era mais magro do que é hoje, não é? E eu vejo esse estagiário meu, pai de um outro estagiário meu, filho dele é meu estagiário, João, como o Luiz Tomás, filho de André, é meu colega de escritório. Eu li certa vez, num florilégio, não sei se de Bernardes ou de João Ribeiro, a historieta de um pai que tinha 2 filhos, um pessimista e outro otimista. E ambos pediram de presente de Natal um cavalo. O pai, na noite natalina, colocou ao lado da cama de um dos filhos, ao lado da cama de um dos filhos, uma rede de prata. Ao lado da cama do filho pessimista, uma rede de prata. E do lado da cama do filho otimista, ele colocou uma caixa de papelão com estrume fresco de cavalo. O filho pessimista acordou, viu o arreio e disse, mas que coisa, eu pedi um cavalo, me dão um arreio. Isso é motivo de decepção e amargura. O filho otimista levantou-se, viu aquela caixa com estrume fresco e disse, se a bosta está aqui é porque o cavalo está lá fora. Muito bem. Aqui eis uma historieta que serve para orientar a vida da gente. Eu convivi
com juristas pessimistas. Roberto Lira dizia, a cada uma de suas aulas, ele com 69 anos, ele anunciava, ele falando no caso da sua vida, prenunciava e anunciava a sua morte. Hermes Lima, já à beira dos 70 anos, dizia que ele, para voltar à juventude, não se incomodava em ressurgir na pessoa mais humilde, mais ignorante, mais tosca, mais bruta, não é? Habitante de um lugar, de um lugar inabitável, como, por exemplo, uma favela. Ambos pessimistas. Eu não, eu sou otimista. Eu sou otimista porque os 70 anos que eu acabo de completar me permitiram viver, não é, momentos como esse. Eu estou aqui na iminência, na presença de desembargadores eminentíssimos, na presença de um sobrinho de afeto que é também desembargador, na presença de uma moça professora de processo civil há 16 anos, não é, que eu vi nascer e cujo desenvolvimento acompanhei. Essa presença faz a alegria dos meus 70 anos, que eu espero se prolongue por um período bastante, bastante generoso, pela misericórdia de Deus e pela intercessão de Nossa Senhora. Muito bem. Então, vamos falar rapidamente sobre o novo Código de Processo Civil. Alcides Mendonça Lima, que era amigo de Eduardo Couture, dizia que Couture ensinava que, no início de uma palestra, o palestrante devia tirar o relógio para infundir no auditório a esperança de que ele falaria pouco tempo. E Couture dizia, agora, o relógio de Couture saía com mais facilidade. E Couture dizia, daqui a pouco sai, Couture dizia que depois dos 40 minutos a palestra fica desinteressante. E para usar a palavra que ele usava, né, na sua língua nativa, né, o auditório ficava aburrido, aborrecido. Então nós vamos tentar, em nada mais que 40 minutos, se tanto, fazer algumas considerações sobre o novo Código de Processo Civil. E, para citar de novo Couture, nós podemos recorrer à história que ele contava, de que um cientista fez com que o visitante esperasse enquanto ele contemplava uma lâmina no microscópio. E, mais tarde, ele se justificou ao visitante, pedindo desculpas pelo atraso em recebê-lo, dizendo que só depois que a gente contempla uma lâmina por muito tempo é que a gente começa a ver alguma coisa. Pois bem, nós temos um novo Código de Processo Civil. Então, neste momento, até este momento, não houve tempo para ver, para analisar cada artigo do Código, para contemplá-lo mais de perto, qual lâmina sob o microscópio. Então, tudo que se fala sobre o novo Código é, por assim dizer, provisório. O novo Código, na verdade, era, no meu juízo, desnecessário, e eu faço essa afirmação sem quebra do respeito intelectual, do carinho, da admiração que eu tenho por Luiz Fux, que coordenou o grupo que elaborou a nova lei, no meio e nesse grupo eu encontro amigos muito caros. Mas, de qualquer maneira, eu acho que não se pode medir a longevidade de uma lei pela extensão da vida humana. A lei deve existir por muito mais tempo. O Código de 1973, o código elaborado pelo professor Alfredo Buzaide, não chegou a ser aplicado na sua inteireza. A ação declaratória incidental prevista no seu, logo no seu artigo 5º, foi muito pouco praticada quando ela era útil, porque visava a
emprestar a decisão que decidisse a questão prévia os efeitos de coisa julgada. Não é? O recurso adesivo, basicamente, foi usado apenas pela parte inconformada com os honorários estipulados na sentença ou no acórdão. O instituto do julgamento antecipado da lide, ou do julgamento conforme o estado do processo, não chegou a ser bem compreendido. Isso mostra que o Código de 1973 surgiu e se findou sem uma aplicação adequada. Mas isso mostra também que não havia necessidade de um novo Código de Processo Civil. Eu pus isso num artigo publicado no Globo, que suscitou algumas reações adversas, e no qual eu disse, inclusive, que era estranho que se elaborasse um Código de Processo Civil novo sem se ouvir o Zé Carlos Barbosa Moreira, sem dúvida o maior processualista brasileiro na época, como foram antes dele Machado Guimarães, Luiz Antônio de Andrade, Ponte de Miranda, Alfredo Buzaide, José Frederico Marques. Mas a verdade é que não havia necessidade de um código. E aparece um novo código, e vamos falar com franqueza e lealdade, sem que isso signifique qualquer diminuição, qualquer abrandamento na intensidade da admiração por Luiz Fux e pelos membros da comissão redatora, elaboradora do novo Código de Processo Civil. A contemplação do novo Código mostra o seguinte: na sua esmagadora maioria, os artigos são ou repetição literal do artigo de artigos do Código de Processo Civil anterior. Quem vive pode ver, quem compara pode ter certeza, ou a repetição de artigos com ligeiras alterações, às vezes de verbo, substitui-se o verbo competir pelo verbo incumbir, substitui que podem, substitui-se que podem por que pode, substitui-se a sentença que condena alimentos, que condenar alimentos por a sentença que condena a alimentos. Nós, percorrendo os artigos, chegamos à conclusão de que o código era desnecessário, tanto assim que ele repete, na sua esmagadora maioria, dispositivos do Código de 1973, por sua vez, se reportou em alguns pontos ao Código de Processo Civil de 1939, ou ele repete, ele fotografa artigos produz, repete artigos com alterações anódinas. Vejam vocês, por exemplo, para ir adiante na suspeição do André, né? O artigo 135 do Código de 73, que dizia: reputa-se fundada a suspeição da parcialidade do juiz quando, o artigo 145 do atual Código, a suspeição do juiz, amigo íntimo ou inimigo, capital de qualquer das partes. No atual Código, inciso 1º do artigo 145, amigo íntimo ou inimigo de qualquer das partes ou de seus advogados. Houve um acréscimo apenas, que eu critico com relação aos advogados, porque nós, advogados, vivemos a comunidade forense. Nós desenvolvemos afetos e desafetos, né, entre os magistrados e todas as instâncias. Incompreensível seria a amizade íntima do advogado com médicos, com engenheiros, com agrimensores, né? É natural que, convivendo na mesma comunidade, os advogados compreendam que a função do juiz é julgar com imparcialidade as suas causas, e que o juiz feche os olhos
as simpatias e antipatias que ele possa ter pelo advogado. Um exemplo claro da repetição com alterações mínimas. O artigo 162 do Código de Processo Civil de 1973 dizia que o processo civil começa por iniciativa da parte mas se desenvolve, veja um adversativo, por impulso oficial. Ao passo que o artigo 2º do novo Código diz que o processo civil começa por iniciativa da parte e se desenvolve por impulso oficial. Vejam que o uso da adversativa mais no código anterior é muito mais vigoroso do que o uso da conjunção aditiva e do atual código, porque a conjunção adversativa contribui para acentuar de situações diferentes. Começa o processo por iniciativa da parte, né? Porque a ação é governada pelo princípio dispositivo, propõe a ação quem quer, não é? Mas se desenvolve, a iniciativa é da parte, mas o desenvolvimento é do poder judiciário. Ao passo que a conjunção conectiva não é inadequada, mas exprime com menos vigor e intensidade a norma da lei. Isso, eu dou esses dois exemplos, aos quais eu poderia acrescentar muitos outros, para mostrar que o novo Código de Processo Civil é um código desnecessário e a sua edição foi inoportuna. Esqueceu-se na elaboração do novo código que um novo código implica um ônus para o advogado, especialmente para o advogado comum, para o geral, para o comum dos advogados. Nós sabemos, de acordo com as estatísticas da Ordem dos Advogados do Brasil, que o advogado brasileiro médio ofere ganhos de apenas R$5.000 por mês. Então, um novo código impõe ao advogado, como também impõe ao juiz, que não é remunerado de maneira insuficiente, a obrigação de comprar códigos, a obrigação de frequentar cursos, a obrigação de assistir palestras. Então, se fez abstração de tudo isso. Quando se poderia fazer o que se faz na Alemanha, cujo código é do século XIX, como se faz na Áustria, como se faz na França, como se faz na Itália, consertar o código pela adição de determinados artigos. Mas vamos adiante, depois dessas considerações, sobre os recursos no Código de Processo Civil. Nós vamos tratar aqui, nos limites do tempo, dos recursos ordinários e nos recursos extraordinários. A diferença, nós todos conhecemos, é de que os recursos ordinários são recursos que visam a revisão das decisões recorridas. São recursos que satisfazem a pretensão da parte. Enquanto o recurso extraordinário, não importa que ele seja usado pela parte vencida, o recurso extraordinário é um recurso concebido para assegurar a interesa positiva, para usar a expressão de Pontes de Miranda, a interesa positiva da Constituição Federal, do direito federal e das normas jurídicas em geral. Mas o efeito, então, os recursos ordinários propiciam uma simples revisão da sentença. Os austríacos dizem que que a apelação abre uma nova primeira instância, porque nos limites da interposição dela, ela permite que o tribunal que vai julgá-la revolva toda a matéria, examine toda a matéria. Ao passo que nos recursos extraordinários, não, eles são instituídos para manter a interesa positiva da lei, isto é, para que se observem as leis. O judiciário exerce uma função didática. Enquanto ele decide casos específicos, ele vai ensinando
como se deve interpretar a lei, como se deve aplicar a lei. Esse café é meu ou seu? Esse é meu. É, muito bem. Como se deve interpretar a lei, como se deve aplicar a lei. Isso acontece nos recursos ordinários e nos recursos extraordinários. Efeito suspensivo dos recursos. O artigo 995 e parágrafo e seu parágrafo do novo Código de Processo Civil, quando eu falar em artigo, eu estarei aludindo ao novo Código de Processo Civil sempre. O artigo 995 do Código de Processo Civil, uma vez meu professor de processo, Hamilton Moraes de Barros, disse, o Código diz isso, eu digo, ah, não diz não. Disse o senhor, eu digo, eu aluno meio impetuoso, meio atrevido, disse, não diz não. Aí ele pegou o Código e começou a folhear, e folheia para cá, folheia para lá, e disse, engraçado, esse aqui não diz, mas o lado de casa diz. Muito bem. Muito bem. Então, o artigo 995, tanto do Código lá de casa, como desse que eu trago aqui, diz o seguinte, 995. Eu aprendi em Cachoeira da Pimirim, minha terra, terra de Roberto Carlos, de Rubem Braga, eu aprendi com um promotor que o advogado, seja ele promotor, advogado de defesa, enquanto procura um documento, enquanto procura uma lei, ele deve continuar falando para manter a atenção do auditório. Mas diz, então, o artigo 995 do novo Código de Processo Civil. Os recursos não impedem a eficácia da decisão, salvo disposição legal ou decisão judiciária em sentido contrário. Então, o Código retira, aparentemente, o efeito suspensivo dos recursos, fazendo a ressalva que esse efeito suspensivo pode ser dado pela própria lei. É o que acontece no artigo, com a apelação, objeto do artigo 1012 do Código de Processo, quando ela diz, a norma diz claramente, a apelação terá efeito suspensivo. Como ao agravo de instrumento, pode o relator também dar efeito suspensivo, suspendendo a eficácia da decisão agravada. Mas a regra é de que os recursos não produzem efeito suspensivo, exatamente para efetivar o processo, para a efetivação do processo, que é, segundo Mauro Capelletti, a preocupação, e que é e deve ser a preocupação magna dos operadores da máquina judiciária, da função jurisdicional. O juiz, em primeiro lugar, os advogados, o Ministério Público, os órgãos jurisdicionais auxiliares e as próprias partes. Mas vai o parágrafo único permitindo a sustação da eficácia da decisão. Diz ele, parágrafo 1 do artigo 995, a eficácia da decisão recorrida poderá ser suspensa por decisão do relator se da imediata produção de seus efeitos houver risco de dano grave, de difícil ou impossível reparação e ficar demonstrada a probabilidade de provimento do recurso. E essa norma tem sabor de disposição relativa à medida cautelar. Ela tem um sabor intrínseco, ela tem um conteúdo cautelar intrínseco, porque é possível. O relator, não o juiz prolator da decisão, pode atribuir ao recurso efeito suspensivo, ou melhor, o que dá no mesmo, suspender a eficácia da sentença. Eis o que se pode falar sobre efeito suspensivo do recurso no novo Código. Disse-se que o novo Código suprimiu o agravo retido, sucedâneo, ou sucessor ou sucedâneo, do agravo no auto do processo. O agravo no auto do processo foi instituído por uma ordenação de Dom João III,
o primeiro que dividiu o Brasil em capitanias hereditárias, depois vieram outros que dividiram, redividiram o Brasil, e outros que continuam dividindo o Brasil nos seus estados, no âmbito da União, dos estados e dos municípios. Mas, pois bem, o Dom João III, numa ordenação de 29 de junho, de 1523, instituiu o agravo no auto processo. Eu me lembro de 29 de junho, não apenas porque é o feriado de São Pedro e São Paulo, mas também é o dia da festa de Cachoeira da Pimirim, minha cidade. E 1523, eu não sei porque que eu retive essa data, porque retive esse ano. Mas, então, o Código suprimiu... O Código suprimiu. Não tem açúcar, Guilherme. Tem agora. Hein? Não, esse açúcar não posso ficar do diabetes. Bom, mas então, indo lá, hein? Aqui em cima do Código, do livro. Já foi. Aqui. Ah, tá bom. Muito bem. Muito obrigado. Mas então, veja o seguinte. Supressão do agravo retido, o agravo no auto processo. Vejam vocês o parágrafo 1º do artigo 1009 do Código de Processo, do novo Código de Processo, e o parágrafo único do artigo 1015. Diz o... Caíram os meus óculos. Obrigado. Muito obrigado. Diz o parágrafo 1º do artigo 1009. Vejam o parágrafo 1º do artigo 1009 do Código de Processo e vejam se essa disposição não supre a necessidade do agravo no autoprocesso ou agravo retido no Código de 1973. Diz o parágrafo 1º: as questões resolvidas na fase de conhecimento, se a decisão a seu respeito não comportar agravo de instrumento, não são cobertas pela preclusão e devem ser suscitadas em preliminar de apelação eventualmente interposta contra a decisão final ou nas contrarrazões. Então, não há preclusão das questões das decisões interlocutórias, salvo aquelas contra as quais a lei concede o agravo de instrumento. Então, proferido uma decisão interlocutória não agravável, não há necessidade de... Nada pode a parte fazer relativamente a ela até que interponha a apelação. E essa preliminar pode ser contra a decisão interlocutória não agravável, pode ser suscitada não apenas pelo autor, mas não apenas por uma parte, mas também pela outra. Pode o autor se insurgir contra uma decisão interlocutória proferida em seu desfavor, assim como também pode a parte contrária suscitar em preliminar da apelação a mesma irresignação. Em outras palavras, o juiz profere uma decisão interlocutória. Ou essa decisão interlocutória é suscetível de agravo de instrumento, que está lá no artigo 1015, ou ela não é suscetível de agravo, e não sendo suscetível de agravo, ela não preclui. E não precluindo, e a preclusão nós todos sabemos que é a coisa julgada formal, nada obsta a que a parte suscite a questão como preliminar da apelação. Veja-se agora o artigo 1012 do novo Código de Processo Civil. Diz esse artigo, o artigo 1012, a apelação terá efeito suspensivo. Além de outras hipóteses previstas em lei, começa a produzir efeito imediatamente após a sua publicação, a sentença que aí há uma
quantidade, há o elenco das sentenças que começam a produzir efeito após a sua prolação, o que corresponde ao que está no parágrafo 1º do artigo 1009, isto é, no recurso não produz, não obsta a eficácia da decisão, salvo quando a lei declarar, dispuser em sentido contrário, como é o caso aqui do artigo 1012. Então, a inovação do Código de Processo equivale mutatis mutandis ao agravo retido. O juiz profere uma decisão interlocutória. Ou ela é suscetível de agravo de instrumento, ou ela não é suscetível de agravo de instrumento. Se não for, ela não fica incólume a uma revisão. Ela pode ser, ela não transita em julgado, ela não preclui e pode o tribunal revê-la desde que a parte assim requer em preliminar da apelação ou em preliminar da sua resposta. Essa é uma inovação que o Código traz e que equivale em termos em substância ao agravo retido. Por quê? O agravo retido fica preso, fica nos autos do processo, para reiterado pela parte agravante, ele, e até mesmo pela agravada, ele possa ser apreciado pelo tribunal. Então, a supressão do agravo retido é formal. Foram suprimidos os embargos infringentes do antigo artigo do revogado, do abrogado, artigo 530 do Código de Processo Civil de 1973. Os embargos infringentes foram sempre criticados pela doutrina, que dizia que a existência de um voto vencido não deve ser fundamento de um recurso, porque nessa esteira, toda vez que houvesse um voto vencido, caberia um recurso. Atento a essa crítica da doutrina, o novo Código de Processo Civil eliminou nominalmente os embargos infringentes. Então, se houver voto vencido, não cabe esse recurso. Mas ele abrandou essa eliminação no artigo 942, que diz, como nós todos já observamos, o artigo 942, que vai dar panos para manga, cuja aplicação já vem dando panos para manga, e o artigo 942 estabelece literalmente o seguinte: quando o resultado da apelação for não unânime, o julgamento terá prosseguimento em sessão a ser designada com a presença de outros julgadores, que serão convocados nos termos previamente definidos no regimento interno, em número suficiente para garantir a possibilidade de inversão do resultado inicial assegurado às partes e a eventuais terceiros o direito de sustentar oralmente suas razões perante os novos julgadores. Vocês veem que não fica muito longe esse artigo 942 do artigo 530 do revogado Código de Processo Civil de 1973. Se há voto vencido, podem ser convocados. E o verbo convocar aí precisa ser interpretado, como diria José Carlos Barbosa Moreira, com um grão de sal. Porque a convocação não implica chamada de desembargadores, de juízes. Hoje todo mundo é desembargador. Juiz trabalha é desembargador, juiz federal é desembargador. Eu fui juiz eleitoral e tenho muita vontade de me intitular também desembargador. Já que todo mundo é desembargador, eu também quero ser. Muito bem. Então, a convocação se faz chamando-se um desembargador ou desembargadores de um outro órgão fracionário
ou então a convocação se faz, né, mediante um pedido aos desembargadores que já estiverem no órgão, se o número deles for suficiente para assegurar a inversão da decisão recorrida. Então, esse dispositivo fica muito próximo do agravo dos embargos de infringentes, e tanto mais próximo quanto se considerar, né, que basta um voto vencido para incidência do artigo 942. Não importa que o voto vencido seja sob matéria preliminar, seja sob juízo positivo ou negativo de admissibilidade, ou seja efetivamente sob o mérito do recurso ou da ação. Havendo voto vencido, cabe a incidência do artigo 942. Ao longo do artigo 942, que se aplica inclusive na hipótese de voto vencido quanto ao juízo de admissibilidade, nós encontramos no parágrafo 3º do inciso 2º do artigo 942 a seguinte norma. Artigo 942, né? Ele fala ele fala em resultado da apelação. Mas ele vai adiante no parágrafo 3º dizendo: a técnica de julgamento prevista nesse artigo, técnica de julgamento, não é? É uma expressão incondizente com a doutrina processual recursal. A técnica de julgamento aplica-se, incide o artigo 942 nesse caso aqui. A técnica de julgamento prevista nesse artigo aplica-se igualmente ao julgamento não unânime proferido em agravo de instrumento quando houver reforma da decisão que julgar parcialmente o mérito. Eu escrevi a respeito desse dispositivo, num livro que audaciosamente eu acabo de lançar sobre o novo Código de Processo Civil, fazendo um parênteses. Meu conterrâneo Rubem Braga publicou um livro de crônicas, ele transformou a crônica num gênero literário, mas publicou um livro, ele ia andando aí por Copacabana e se encontrou com um conterrâneo nosso de Cachoeira da Pimirim, e que disse a ele: Rubem, eu gostei muito do seu livrinho. Ele, prontamente: obrigado pela opiniãozinha. Muito bem. Muito bem. Então, eu publiquei um livro que suscita, não opiniõezinhas, eu publiquei um livrinho que vai suscitar opiniões abalizadas acerca do que estava escrito. Na página 429 desse livro, cuja aquisição e leitura eu desrecomendo com toda a ênfase, eu escrevi o seguinte. E ontem, Guilherme Valdetari e eu conversávamos sobre o que eu escrevi, sobre a insuficiência do que eu escrevi. Guilherme é bom processualista e um dos melhores civilistas, ele nega isso peremptoriamente, com aquela volúpia, segundo Machado de Assis, com aquela volúpia suprema da vaidade, que é a vaidade da modéstia, mas o Guilherme hoje é um dos grandes civilistas brasileiros. Eu chamo no escritório o Guilherme de meu teólogo. A toda hora eu faço consulta a ele sobre dispositivos do Código Civil de 2002 e sobre questões do direito civil em geral. Mas então diz o parágrafo 2º, o parágrafo 3º, inciso 2º, a técnica de julgamento prevista neste artigo aplica-se igualmente ao julgamento não unânime proferido em inciso 2º, artigo agravo de instrumento. E eu escrevi sobre esse ponto, está na página 429 do meu livro, eu escrevi o seguinte. Ontem, Guilherme e eu coincidimos na opinião de que o que eu escrevi era insuficiente. Veja o que eu escrevi, artigo 429.
429. Está escrito o seguinte, eu escrevi o seguinte, decisão majoritária, no inciso segundo, parágrafo terceiro do artigo 942, o Código de 2015 traz uma inovação ao direito processual civil positivo. Permite que se proceda, permite incidência, admite-se inusitadamente o julgamento do agravo na conformidade do artigo 942, aspas, quando houver reforma da decisão que julgar parcialmente o mérito. A interpretação desse inciso segundo impõe a definição do que seja mérito do agravo de instrumento. O mérito de qualquer recurso, portanto, do agravo de instrumento, é o pedido que se faz nessa impugnação. Assim, por exemplo, se se rejeita a alegação de convenção de arbitragem e se recorre de tal decisão, artigo 1015, inciso 3º do Código de Processo Civil, que prevê o agravo de instrumento aí, o mérito do agravo será o pedido de deferimento da alegação, que, como salta aos olhos, nada tem a ver com o mérito da ação. Pode, entretanto, acontecer que o juiz julgue efetivamente o mérito do processo, naqueles casos em que a jurisdição é fracionada, é fracionária. Hipótese em que o Código concede agravo de instrumento da decisão. Como o artigo 942, parágrafo 1º, inciso 2º, não distingue o julgamento do mérito do agravo de instrumento do julgamento do mérito da ação por ele impugnada, há que se entender pela alusão genérica a mérito que cabe à providência do caput do dispositivo, tanto na hipótese de julgamento majoritário do mérito do agravo de instrumento, quanto no caso de julgamento majoritário do mérito da ação. Essa opinião que eu dei, é algo assodadamente, é insuficiente. Por quê? Porque o inciso segundo do artigo, do parágrafo terceiro do artigo 942, diz que se aplica a norma ao agravo de instrumento quando houver reforma da decisão que julgar parcialmente o mérito. Ora, não pode haver reforma da decisão que julgar parcialmente o mérito do agravo quando houver voto vencido. E eu imaginei essa noite, o Guilherme ainda não sabe, imaginei a seguinte questão. Artigo 942, inclusive, que se aplica inclusive ao judiciário. A decisão que julgou parcialmente o mérito do agravo de instrumento, por exemplo, deu provimento em parte ao agravo do pedido de reforma da decisão que rejeitou a exceção de compromisso arbitral quanto a um dos pedidos, opuseram-se embargos declaratórios com força infringente por 2-1. A Câmara reformou o julgamento do agravo para julgá-lo inadmissível quanto a um dos pedidos nele formulados. Vencido assim um juiz, terá havido, então, reforma parcial mediante o provimento dos embargos declaratórios do acordo em que julgou o agravo. Em outras palavras, se no julgamento do agravo de instrumento houver reforma via embargo de declaração da decisão proferida anteriormente no agravo, incide o inciso segundo do artigo 942 do Código de Processo Civil. Este dispositivo é muito angusto, é muito reduzido, mas terá que ser aplicado assim pelos tribunais, creio eu. Muito bem. Então, eis a consideração que se poderia fazer sobre os embargos, sobre a supressão dos embargos infringentes. Vamos adiante. Recurso despacho. O artigo 1001 do novo Código de Processo Civil dispõe claramente o seguinte. Artigo 1001.
o artigo 1001 é muito claro, é peremptório ao dispor o seguinte. Você vai dizer, mas você não acha... O Código de Processo Civil de 1973, eu conheci... Em grande parte, eu o conhecia quase que de cor, mas não, ainda não houve tempo de decorar, se é que a idade não vai se opor a isso, o novo Código de Processo Civil. Eu não costumo me queixar dos meus 70 anos. Eu faço deles uma promessa, não de viver outros 70 anos, mas de viver mais longamente do que 70 anos. Então, diz... o artigo 1001 do novo Código de Processo Civil. Diz o artigo 1001. Aqui está. Dos despachos não cabe recurso. Vejam, aparentemente esse artigo é desnecessário. Por quê? Porque o artigo 1015 enumera em número fechado, em números cláusulos, o caso de cabimento do agravo de instrumento. Ora, se o despacho não cai no artigo 1015 do Código de Processo Civil, por que estabelecer que o despacho, que do despacho não cabe recurso, quando se extrai isso do artigo 1015? Isto é, só cabe recurso dos despachos, só caberia quando previsto no artigo 1015. Aparentemente, seria supérfluo, seria dispensável esse artigo, mas não é assim. Se nós examinarmos o Código no artigo 1015, que trata do agravo de instrumento, aqui está, no artigo 1015, nós vamos verificar que ele estabelece casos de agravo de instrumento, mas estabelece no seu parágrafo único o seguinte, também caberá agravo de instrumento contra decisões interlocutórias proferidas na fase de liquidação da sentença ou de cumprimento de sentença no processo de execução e no processo de inventário. Então, o legislador aqui abriu o leque. Nesses casos, cabe agravo de instrumento fora do âmbito dos incisos 1015 do Código de Processo Civil. Então, se aplica a norma no sentido de que, dos despachos proferidos nesses processos, dos despachos proferidos nos processos na liquidação de sentença, no cumprimento de sentença, ou no processo de execução e no processo de inventário, não cabe, dos despachos aí proferidos, não caberá agravo de instrumento. Isso nos leva à necessidade de definir o que seja despacho. O que é despacho? Ao comentar o Código de Processo Civil de 1973, num livro que eu ousei escrever aos 28 anos de idade, imaginem vocês, né? Afrontando todos os conselhos, né? O conselho de que a juventude tem o que tem de audaciosa, tem também de inexperiente. Eu tive dificuldade em definir o que era despacho, e que era despacho de mero expediente. O artigo 504 do Código de Processo Civil, em 1973, dizia que dos despachos de mero expediente não cabe recurso. Mas o que é despacho de mero expediente? Eu não encontrava nos processualistas uma definição de despacho de mero expediente. Encontrei em José Alberto Reis, catedrático de processo civil da Faculdade de Direito de Coimbra, de onde o André e a Lucinha acabam de regressar, né? Encontrei José Alberto dos Reis, que é um autor que precisa ser lido ainda hoje, né? a definição de despacho de mero expediente. É o despacho do qual, não o despacho de ordenação do processo, porque isso é muito pouco, né? Todo despacho ordena o processo, mas é o despacho do qual não pode haver sucumbência para qualquer das partes. Esse é o despacho de mero expediente. E o despacho que não é de mero expediente é o despacho em que o juiz vai resolvendo questões, sejam as questões mais singelas, sejam as questões mais complexas, e que equivale a decisões interlocutórias. Então, não cabe
dos despachos proferidos, que são despachos, têm que ser interpretados como despacho de mero expediente, no processo de execução, no inventário, nos processos referidos no parágrafo único do artigo 1015, não cabe desses despachos, que são despachos de expediente, de mero expediente, nenhum recurso. Entretanto, se se tratar de despacho, de despacho do qual possa advir sucumbência para a parte, o agravo de instrumento pode ser interposto. Indo com mais rapidez na exposição, aqui na exposição. Eu não vou falar sobre o recurso extraordinário, os recursos ordinários, acentuando apenas que o recurso extraordinário não é apenas a apelação, não é apenas o agravo de instrumento, mas é também o recurso ordinário constitucional, previsto no artigo 2º, no artigo 102, no artigo 102, inciso 2º, letra A da Constituição, e no artigo 105, inciso 2º, B e C da mesma Constituição. São recursos ordinários que permitem a revisão da decisão recorrida, não é? Sem limitação, sem necessidade de demonstração de eficácia plena, de repercussão geral. Mas deixando isso, o agravo interno do artigo 1021 será considerado um recurso ordinário ou extraordinário conforme ele seja proferido no âmbito de um recurso ordinário ou de um recurso extraordinário. Mas falemos um pouquinho só sobre os embargos de declaração no qual, em cuja regulação, só para terminar aqui, aparecem novidades. Os embargos de declaração estão previstos no artigo 1022 do Código de Processo Civil. O artigo 1022 do Código de Processo Civil diz: cabem embargos de declaração contra qualquer decisão judicial para. Contra qualquer decisão, isto é, até mesmo contra despacho de mero expediente. Se o despacho se a decisão interlocutória, se a sentença, se o acordo, se a decisão monocrática estiverem eivadas dos vícios de omissão, de obscuridade, de contradição, cabem os embargos declaratórios. Aparece como novidade o inciso 3º do artigo 1022, que permite os embargos declaratórios para correção de erro material. Não havia necessidade disso. A regra do Código de Processo Civil anterior era muito mais clara. Os despachos, o erro material pode ser suprido em qualquer tempo. O juiz errou na referência a uma página, errou na referência a uma parte, não é? O acórdão se equivocou na menção a um instituto. Esses erros materiais, houve uma soma incorreta. Esses erros materiais podem ser corrigidos independentemente de embargos de declaração. Não se pode louvar o Código pela inclusão dos erros materiais entre as decisões suscetíveis de embargo. Isso nos leva a uma outra observação. Os embargos declaratórios de declaração podem ter efeitos infringentes. Isto é, podem embargos de declaração levarem à reforma da decisão embargada, não apenas ao suprimento da omissão, não apenas ao desfazimento da contradição, não apenas ao esclarecimento da obscuridade, mas podem levar à reforma da própria decisão. Eu tive um caso em que o desembargador Fernando Whittaker julgou intempestivo um recurso interposto por mim como advogado de uma parte. Julgou intempestivo. Eu, então, recorri, e o recurso era tempestivo. Eu recorri a Luiz Antônio de Andrade. E ele me disse que, quando era advogado, sofreu
a mesma sucumbência que o tribunal julgou intempestivo uma apelação dele, porque contou errado o prazo. Então, o que, que ele fez? Ele foi à Tipografia União, comprou uma agenda, rasgou, né, as páginas da agenda e juntou numa petição dizendo: primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, quarto dia. Eu não sabia se você se lembra disso, né? Quarto dia, quinto dia. Eu fiz a mesma coisa, foi o Fernando, e disse: olha aqui, você errou. Então, eu tenho embaixo declaração alegando uma contradição entre a decisão e a realidade dos autos. E ele acabou dando provimento aos meus embargos e reformou o juiz negativo de admissibilidade. Eu ainda tenho que fazer uma outra consideração para terminar. Mas indo aqui, então nós temos nos embargos de declaração a inclusão do erro material, que é absolutamente desnecessário. Mas ainda no âmbito dos embargos de declaração, eu gostaria de ressaltar o seguinte dispositivo. Os embargos serão opostos no prazo de 5 dias, em petição dirigida ao juiz, com indicação do erro, obscuridade, contradição, omissão e não sujeito a preparo. Aplique suas embargos de declaração ao artigo 229. Esse artigo 229 é um artigo problemático. Vejam vocês o que diz o artigo 229. O artigo 229 diz o seguinte. Os litisconsortes tiverem diferentes procuradores de escritórios de advocacia distintos, terão prazo contado em dobro para todas as manifestações em qualquer juízo ou tribunal. Cessa a contagem do prazo tal, não se aplica. Não é esse artigo, não. Qual é o artigo? Veja aí, Guilherme. O artigo, ele faz referência, o artigo 1022, perdoem aqui. O artigo 22. Perdão. Artigo 489, parágrafo 1º. Vejam vocês o artigo 489, parágrafo 1º. Eu vou terminar com uma tratando de um problema seríssimo. O artigo 429, parágrafo 1º. Diz o artigo 29, parágrafo 1º, o seguinte. Artigo incumbe o ônus da prova. 489. Exatamente, 489. Vocês vejam que a gente está ainda se familiarizando com o novo código. Eu estou dando uma demonstração aqui de que me perdi na referência ao código. Mas diz 489. São elementos essenciais da sentença, e vem, fala o relatório, o dispositivo. Não se considera fundamentada qualquer decisão judicial, seja ela interlocutória, sentença ou acordo, que, primeiro, se limitar a indicação, a reprodução, a paráfrase de ato normativo sem explicitar sua relação com a causa ou a questão decidida. Empregar conceitos jurídicos indeterminados sem explicar o motivo correto de sua concreto de sua incidência no caso. Invocar motivos que se prestam a identificar qualquer outra decisão. Não enfrentar todos os argumentos deduzidos no processo. Isto é um absurdo imenso. Não pode ser admitido que contraria a doutrina e a jurisprudência. O juiz não é obrigado. Zé Carlos Barbosa Moreira tem um acordo primoroso a esse respeito. O juiz não está obrigado a enfrentar cada argumento deduzido no processo. Isso inviabilizaria totalmente a jurisdição.
Então, esse dispositivo aqui tem que também, Zé Carlos diria, tem que ser interpretado com um grão de sal. Não, esse dispositivo aqui tem que ser interpretado com vários grãos de sal. Tem que ser interpretado o seguinte, a fundamentação do recurso tem que ser expressa, tem que ser explícita, sem necessidade de enfrentar cada argumento, cada invocação. A parte vem e alega violação de 10 artigos. É claro que a fundamentação não está obrigada a contemplar a incidência, a possibilidade de incidência de cada um desses artigos, porque isso inviabilizaria a jurisdição. Então, há que se dar uma interpretação restritiva ao artigo 489, nos seus diferentes, e para o primeiro, nos seus diferentes incisos. Esse é um dispositivo que será objeto de decisões repetidas de todos os tribunais, podendo-se antecipar que, na esteira de decisões anteriores, o que os tribunais vão decidir é que a decisão precisa ser fundamentada, considerando a hipótese que vai ser decidida e considerando os fundamentos do dispositivo dela, sem necessidade de uma explicitação ou de um enfrentamento de todos os argumentos deduzidos pela parte. Então, o direito não pode tutelar o absurdo e essa norma. E, por isso mesmo, essas normas têm que ter uma interpretação restrita. Agora, mais uma consideração, e eu juro a vocês que é uma consideração final, mas relevantíssima. O artigo 1015 do Código de Processo Civil enumera os casos de cabimento do agravo de instrumento. Ele volta à sistemática do Código de 1939, que enumerava, se não me falha a memória, no artigo 842, os casos de cabimento do agravo. Mas as decisões proferidas no processo podem exorbitar, podem não ser incluídas nos casos de cabimento do agravo. Isso acontecia no Código de 1939. O que que faziam os advogados? Os advogados acabavam impetrando um mandado de segurança contra as decisões insuscetíveis de impugnação por agravo de instrumento. Isso onerava o judiciário, porque um processo custa dinheiro, onera o judiciário. O processo do mandado de segurança. E tem que se desenvolver em torno dele uma doutrina e uma jurisprudência. Então, Alfredo Buzaide, atento ao fato de que se impetrava mandado de segurança ou se fazia reclamação ou correição parcial contra as decisões não agraváveis, ele veio e estabeleceu no novo Código, no Código de Processo Civil de 1973, que todas as decisões interlocutórias eram suscetíveis, e todos os despachos que não foram de mero expediente eram suscetíveis de agravo, de instrumento. O atual Código de Processo Civil dá um passo atrás no artigo 1015. Então, o que é que se fará quando a decisão prejudicar a decisão não agravável, de acordo com o artigo 1015, for prejudicial à parte, quando a decisão gerar sucumbência para a parte? Nós temos casos, eu poderia ficar aqui amanhã toda, né, o resto tomar bastante tempo dando casos horríveis de decisões que causaram danos agudos à parte. Eu tenho um caso, nós temos um caso em Mato Grosso, em que um juiz mandou que a parte apresentasse um cheque e endossou o cheque em favor da parte contrária, declarando que assim decidia, que era inquestionável o crédito da parte contrária.
Essa decisão e outras semelhantes não se encontram aqui no artigo, no artigo 1015. Então, quando houver uma decisão da qual advinha sucumbência não agravável de instrumento nos termos do artigo 1015, o que farão os advogados? A facúndia dos advogados fará com que eles impetrem o mandado de segurança ou façam alguma reclamação prevista no regimento interno dos tribunais. É um problema muito sério criado pela restrição feita no artigo 1015. Do ponto de vista científico, o artigo está certo, porque o sistema oral contempla, consagra o princípio da irrecorribilidade ou da recorribilidade limitada das decisões interlocutórias. O sistema oral, nós sabemos que é assim denominado, o conjunto de princípios que concorrem para a celeridade do processo, chamado esse sistema de, por que eu vendo de sistema oral, porque ele usou para rotular o sistema um dos princípios que informa, que é o princípio da oralidade. Mas, de qualquer maneira, o que se fará? É o agravo, é o mandado de segurança ou o mandado de segurança ou uma correição parcial prevista no regimento dos tribunais. Isso para suprir a deficiência do Código de Processo Civil. Por último, e juro que é por último, uma questão relevantíssima. É a questão que está aqui, que está está no artigo relativo à apelação. Isso é muito importante. O problema da remessa da apelação ao tribunal, independentemente de juízo de admissibilidade. Então, diz o artigo 1009, diz o artigo, estou terminando, o artigo. Diz o artigo 1013. Veja o seguinte. A apelação devolverá ao tribunal o conhecimento da matéria impugnada. Serão, porém, objeto de apreciação e tal. Quando o pedido da defesa tiver mais de um fundamento e tal. Se o processo estiver em condições, não. Não é isso, não. Onde é que está dito que o juiz remeterá independentemente? 1010, parágrafo 3º. É. Após as formalidades previstas nos parágrafos 1º e 2º, os autos serão remetidos ao tribunal pelo juiz, independentemente de juízo de admissibilidade. Nós sabemos que o juiz de admissibilidade é um juiz de verificação da existência dos pressupostos objetivos e subjetivos do recurso. O juízo de admissibilidade é uma decisão prévia, que pode ser, inclusive, implícita acerca da admissibilidade. Então, vem o parágrafo e diz que o juiz remeterá ao tribunal a apelação independentemente de juízo de admissibilidade. Então, vejam vocês o seguinte, o juiz verifica que a apelação foi interposta inequivocamente fora do prazo. Né? O juiz, a apelação foi interposta no 50º dia. É um absurdo supor que o juiz tenha obrigatoriamente que mandar a apelação ao tribunal para que o tribunal profira um juízo negativo de admissibilidade. O advérbio independentemente deve ter uma interpretação restritiva. Isto é, o juiz, quando a lei diz que o juiz pode remeter independentemente, ela não diz que ele está obrigatoriamente, que ele está obrigado a remeter,
nem o proíbe de exercer um juízo negativo de admissibilidade. E se o juiz, então, diante disso, pode o juiz indeferir a apelação? E se o juiz indeferir a apelação, proferindo um juízo negativo de admissibilidade, o que pode a parte fazer? Ela pode, aplicando o parágrafo 1º do artigo 1029, suscitar uma preliminar, na qual ela questionará o acerto da decisão de indeferimento. Vocês vão dizer, mas preliminar suscitada antes da apelação, depois do mérito da apelação? Veja o seguinte, a impugnação de uma decisão judicial pode ser feita, não tem que ser feita seguindo uma ordem, digamos assim, cronológica. A apelação pode ser complementada quando, de acordo com a lei, se admitir, se permitir de maneira implícita ou explícita um questionamento do juiz negativo de admissibilidade. Então, em suma ou em síntese, o advérbio independentemente não impede que o juiz profira um juízo negativo de admissibilidade. Ele pode proferir um juízo afirmativo de admissibilidade e, nessa hipótese, ele remete ao tribunal e o tribunal não fica, nós todos sabemos, vinculado à decisão dele, ou então ele pode indeferir a apelação e, nessa hipótese, pode haver uma complementação da apelação na qual se questione esse indeferimento. É óbvio que, suscitada essa preliminar, o juiz abrirá a vista dos autos para que a parte se oponha, que a parte contrária se oponha ao provimento dessa liminar. É uma maneira que eu encontro para superar o absurdo dessa decisão, desse dispositivo. O direito não pode tutelar o absurdo, e ele faria quando se proibisse, em termos absolutos, a prolação de um juízo negativo de admissibilidade pelo juiz apelado, pelo juiz apelado, que continua, então, competente para apreciar, proferir o juízo de admissibilidade, pedindo muitas desculpas pelas considerações prolongadas feitas aqui e que não exaure nem de longe todos os problemas dos recursos ordinários. Eu agradeço a vocês, mais do que a paciência, a caridade com que me ouviram. Muito obrigado. Então, prosseguimento, vamos aqui dar a palavra aqui aos debatedores. Eu indago do professor Valdetaro, quer se manifestar primeiro? Então, por favor. Gostaria primeiro de agradecer o honroso convite que me foi feito de estar nesse dia debatendo com vocês sobre um assunto tão instigante como o novo Código de Processo. Para mim é uma honra enorme estar aqui, não só pela plateia absolutamente seleta e prestigiosa, mas também por estar aqui nessa mesa em companhia de amigos e pessoas que nos inspiram no dia a dia do mundo do direito. Estou aqui com o Dr. Baldez, diretor desembargador Baldez, diretor adjunto da Emerge. Uma das minhas casas, eu tenho uma honra de ser professor da Emerge e ter no meu currículo esse ponto. É um dos pontos que eu considero de destaque no meu currículo é a experiência que eu tive aqui na Emerge nesses últimos 10 anos. Ao André, querido amigo, que debatemos de vez em quando alguns assuntos do mundo do direito, nós dois que gostamos muito do direito civil, estamos sempre debatendo questões como essa. Estar aqui também com a professora Lúcia Frota, filha de processualistas méritos e professora também já de muito larga experiência. Falar sobre o Código de Processo Civil é um desafio. Eu sou otimista como o Sérgio acerca do novo Código.
acho que o novo código ele tem questões muito interessantes e outras nem tão interessantes assim. E o problema que nos surge agora é que o código, esse novo código, a meu ver, ele tem como um grande objetivo, que é lutar contra um dos maiores problemas do judiciário hoje, que é o assoberbamento de processos. É, nós verificamos estatísticas que são horrorosas, estatísticas que são desafiadoras. Nós costumamos ouvir nesses seminários, os debates, que hoje nós temos, na verdade, um número de processos igual a metade da população brasileira. Sendo que, se num processo nós temos pelo menos duas partes, o que faz com que todos os brasileiros quase sejam litigantes. Nós temos um problema de uma litigiosidade explícita, de uma cultura de litigiosidade, e que precisa ser combatida. Esse, eu acho, que é o grande objetivo do novo Código de Processo. O problema é que os institutos criados pelo novo Código de Processo para atacar essa litigiosidade quase atávica, eles levarão tempo para serem aplicados. São dispositivos que precisam ser estudados e que são dispositivos que precisam ser introjetados na cultura jurídica brasileira, como, por exemplo, a questão da criação de um judiciário de precedentes e da criação de institutos para a redução das causas massificadas ou do julgamento mais rápido das causas massificadas. Esses são institutos que precisam ser aplicados ao longo do tempo. Por outro lado, são de rápida aplicação aqueles institutos que aumentam o prazo do processo, a delonga do processo, como, por exemplo, a ampliação dos prazos processuais. Então, nós temos um momento aqui muito complicado, onde os pontos mais úteis ainda não são aplicáveis em sua plenitude e os pontos menos úteis já são aplicados em sua integralidade. Mas chegando à questão do recurso, já dos recursos, que foi o objetivo da exposição do Sérgio, meu eterno professor, com quem eu comecei a trabalhar com 20 anos de idade, me honra muito que tudo me ensinou. Nós temos aqui algumas questões muito interessantes no que concerne o recurso do novo Código de Processo Civil. Nós somos agora obrigados a conviver com situações que, para a gente, no passado, eram situações muito heterodoxas e que seriam diferentes demais. Hoje, nós, por exemplo, conviveremos com uma apelação contra decisões interlocutórias, exclusivamente contra decisões interlocutórias. Por exemplo, artigo 1009, parágrafo 1º do Código de Processo, que o Sérgio abordou diversas vezes, traz a necessidade de se recorrer das decisões interlocutórias não agraváveis unicamente na apelação ou na resposta à apelação. De modo que, se a parte não desejasse insurgir contra o mérito do processo, mas desejar recorrer de uma daquelas decisões interlocutórias, ela será obrigada a ajuizar uma apelação exclusivamente contra decisões interlocutórias. Ou seja, nós temos aqui uma inovação conceitual que até bem pouco tempo faria rolar alguns processualistas da tumba, dizendo, olha, uma apelação exclusivamente contra decisões interlocutórias, mas é uma viabilidade. Temos outras questões que suscitarão também muito debate, como, por exemplo, a questão que o Sérgio apontou aqui da inexistência do agravo retido e da única possibilidade de recorrer dessas decisões não agraváveis apenas na apelação. Essa questão já tem surgido algumas discussões. Sérgio defendeu hoje e defende no livro dele exatamente a desnecessidade de qualquer ato da parte para evitar a preclusão. Sabemos que alguns processualistas, com base no artigo 278, defendem que haveria necessidade da lavratura de um protesto para dizer que não haveria necessidade de porque o artigo 278 afirma que haveria necessidade da alegação da nulidade no primeiro momento subsequente, ou ainda pelo princípio da surpresa. Ora, mas o 278 não se aplica nessa hipótese. O 278, ele cuida da invocação da nulidade no primeiro momento. E assim, essa arguição já foi feita pela parte quando arguiu a questão que foi rejeitada pelo juiz. Na verdade, exigisse um protesto e estar-se-ia obrigando a parte a formular duas vezes a indagação, o que o artigo 278 não diz. O artigo 278 diz: a parte deve alegar
no primeiro momento. Não em duplicidade no primeiro momento. Não alegar e, no momento que foi rejeitado pelo juiz, tornar a alegar. Se nós acolhemos o que esses processualistas defendem, na verdade, nós estaríamos trazendo lá o protesto da justiça trabalhista para aqui, para a nossa casa, para o nosso dia a dia, o que eu acho que não é adequado. Bom, mas para só gostaria de fazer agora, depois dessas primeiras observações, uma pergunta para o Sérgio, uma pergunta de novo sobre o agravo, que eu acho que é um assunto que, no que concerne aos recursos, gerou uma maior, um maior debate em razão do maior carga de inovação. O artigo 1015, ele diz que cabe agravo de instrumento contra as decisões interlocutórias que versarem sobre. Inciso 7º, exclusão de litis consorte. Bom, compulsando quase todos os livros que regulam, que tratam do novo Código de Processo, nós veremos que quase todos eles dizem o seguinte: caberá agravo de instrumento da decisão que excluir o litis consorte, ou seja, da decisão que acolher uma preliminar, por exemplo, para retirar do processo um dos litis consórcios, e caberia, então, agravo. A minha pergunta é um pouco mais, chego um pouco mais adiante, ou seja, a leitura do dispositivo permite uma interpretação um pouco mais extensiva. Porque o que diz o dispositivo? Cabe agravo do instrumento contra as decisões interlocutórias que versarem sobre exclusão de litis consorte, não que decidirem por excluir o litis consorte. Ou seja, a minha pergunta é no sentido, se o agravo cabe tanto da decisão que exclui o litis consorte como aquele que mantém o litis consorte, uma vez que a lei diz apenas da decisão que versarem sobre exclusão, não aponta se negando ou se ampliando. E faço isso sem muito receio, porque o fato de nós estarmos aqui diante de uma regra, de uma enumeração legal, de uma taxação legal, não importa numa interpretação extensiva. A jurisprudência sobre o Código de Processo Civil, principalmente sobre o Código de Processo anterior, que é o que temos, trazia diversas hipóteses em que a interpretação que o artigo era taxativo, mas que a interpretação era ampliativa. Vamos, por exemplo, lembrar da interpretação dada ao artigo 478, inciso 8º do Código Civil de 73, que cuidava da ação rescisória e falava que cabe ação rescisória nas hipóteses de invalidade da confissão, da desistência ou da transação. Mas a jurisprudência permitia a rescisória nas hipóteses de renúncia ao pedido, ao direito sobre costa e fundação e do reconhecimento do pedido também. Ou seja, eu não tenho receio quanto à questão da necessidade de uma interpretação restritiva no que concerne a uma taxação legal. E essa pergunta que eu faço ao Sérgio, se é possível interpretar ampliativamente o artigo 1015, inciso 7º do Código de Processo Civil. Bom, o artigo 1015, inciso 7º do Código de Processo Civil, e você muito rápido, estabelece esse artigo estabelece no inciso 7º o seguinte: que cabe agravo de instrumento, inciso 7º do artigo 1015, cabe agravo de instrumento, artigo 1015. Cabe agravo de instrumento contra as decisões interlocutórias, inciso 7, de exclusão de litis consorte. Vejam, o código estabelece uma admissibilidade restritiva do agravo de instrumento. Na esteira dessa conclusão, de que o código só permite o agravo de instrumento nos casos que ele contempla, nós chegaremos à conclusão de que não caberia agravo de instrumento da decisão que mantém o litis consorte, não é? Indeferindo o olho de ofício, que é mais raro, ou indeferindo o requerimento da parte. Então, a interpretação restritiva do agravo de instrumento, né,
que o artigo 1500 impõe, leva a concluir que não cabe agravo de instrumento da decisão que mantém, embora essa decisão não preclua e possa ser questionada em preliminar da apelação. A tanto leva a compreensão de que a lei foi avara ou foi restritiva quanto à admissibilidade do agravo de instrumento. Então, se a sentença, se a decisão do juiz mantém o litisconsorte, ainda que a parte tenha pedido a sua exclusão, não cabe agravo de instrumento, mas essa decisão não preclui e pode ser suscitada em preliminar da apelação, como permite o parágrafo 1º do artigo 1009. Entretanto, a jurisprudência pode, interpretando o artigo ao contrário senso, o que é uma modalidade de interpretação admissível, dizer que se ubi adem ratio, ibi adem dispositio, dizer que se há uma decisão, um agravo de instrumento da decisão que exclui o litisconsorte, há o agravo de instrumento da decisão inversa que mantém o litisconsorte. Eu acho que é assim que a jurisprudência decidirá, embora em termos específicos, o agravo não seria cabível. Eu só tenho essa pergunta mesmo, exatamente a razão até do Lucinha, respeito ao nosso auditório pelo adiantado da hora. Lucinha, exatamente. Eu me excedi, mas veja o seguinte, são muitos pontos a serem abordados. Tá? Não, e temos interessante, eu estava conversando sobre exatamente esse ponto aqui com a professora Lúcia, sobre essa interpretação que o professor Sérgio Bermúdez já está trazendo no livro, que ele está repetindo aqui, que me parece que, embora não seja a interpretação, se possa extrair da literalidade do dispositivo, me parece mais lógica. Não tem sentido tratar dessa matéria grave de instrumento, porque ela poderá vir trazida dentro da ideia de que agora, a princípio, tirando aquelas hipóteses números clausos, tudo vem na apelação, essa matéria pode ser trazida na apelação, diferentemente daquela hipótese em que há exclusão. A exclusão, sim, desafiaria o agravo. Mas, então, vou passar a palavra agora para a professora Lúcia para fazer as considerações e eventualmente, uma indagação para o professor Sérgio. Olha, tá funcionando aqui? Acho que está, né? Tá. Por sorte, eu acho que eu fui exatamente nos mesmos pontos que o professor Sérgio colocou aqui, que são os que também me trazem maior consternação a respeito das mudanças do novo CPC na parte recursal. Apesar de que a Lei 13.256, quando ela entrou em vigor junto com o novo Código, ela deu uma sacudida para a gente que está em sala de aula enfrentando as mudanças e foi muito assim, desestruturante, porque a gente já estava estudando tudo do CPC de 2015, aí chega a Lei 13.256 e muda tudo que estava sendo dito e aí pronto. Foi uma confusão. Então, a gente, quando vai falar sobre recursos, sabe, professor Sérgio, a gente faz assim, os professores de processo civil, olha, eu não quero falar sobre recursos, não, você também não, ninguém quer falar sobre recursos, está todo mundo querendo fugir dos recursos, porque é a parte que ficou mais confusa na hora da interpretação, por causa da Lei 13.256. Agora, observando assim, tudo que o senhor colocou aqui no seu livro e que corresponde à sua fala, eu queria só chamar a atenção para umas colocações que, na verdade, não são indagações, mas são colocações extremamente relevantes aqui, com relação, por exemplo, ao agravo de instrumento e ao rol, né, que, pela primeira vez, no Código de 2015, vem um rol taxativo, enunciando as hipóteses de cabimento do agravo de instrumento. Só que a interpretação da maior parte dos doutrinadores que correram para falar a respeito do agravo do instrumento e desse rol foi o seguinte, olha, o rol é taxativo, entretanto, ele não é exaustivo, porque tem o inciso 13, dizendo que é cabível em outras colocações legais. Então, através de lei federal, seria cabível ampliar esse rol. Às vezes o próprio código, você diz, permite, concede o agravo do instrumento. Isso, aqui, em outros casos expressamente referidos em lei, no inciso 13. Certo. Aí, a questão é a seguinte, no seu livro, o senhor coloca muito bem que essa
essa observação teria que ser através de lei federal e nunca através dos artigos do Código de 2015, que menciona o artigo 190, 191, com o negócio jurídico processual e a calendarização do processo, ou seja, as partes não podem negociar outras hipóteses de cabimento de agravo de instrumento. Então, isso é um ponto que eu acho que é importante colocar. Embora a literalidade da norma, no inciso 13, aqui diga outros casos expressos referidos em lei, a gente tem o negócio jurídico processual no artigo 190 e 191, tem essa grande novidade da calendarização do processo, mas isso não vai conversar com o artigo 1015 em hipótese alguma. Então, esse é um ponto que eu queria mencionar. Ainda, dentro do artigo 1015, a respeito da redistribuição do ônus da prova, nos termos do artigo 373, parágrafo 1º, antes de começar a palestra, o senhor me lembrou de uma obra que o senhor sugeriu ao meu pai sobre a teoria das provas, né? E da fixação que meu pai tem até hoje pelas provas no processo civil e pelo juiz como destinatário da prova, aquela história toda. E aí veio uma novidade muito grande no CPC de 2015, que é a chamada o acolhimento da teoria da carga dinâmica da prova. E carga, no sentido espanhol, ela tem o sentido de ônus, né? Do ônus da prova. Então, hoje, a gente tem a distribuição do ônus da prova mais livre no CPC de 2015, não é mais aquela visão taxativa de cabe ao autor, né, provar os fatos constitutivos do seu direito, caberá ao réu provar os fatos extintivos, modificativos, impeditivos do direito do autor, e o juiz vai observar quando é que a prova não há, porque, se houver a prova, há o princípio da aquisição processual e isso passa a não ser relevante. Agora, não. Agora, já que a gente está falando do 1015, no seu inciso 11, 11º, a redistribuição do ônus da prova nos termos do 273 foi realmente arbitrada, foi dada, concedida ao juiz. Então, o juiz poderá redistribuir o ônus da prova no processo, assim como já tinha inversão do ônus da prova no CDC, né? Muito bem-vindo, pela condição de hipossuficiência do consumidor. Ele, aqui, o Código de Processo Civil teve esse avanço e o juiz vai poder redistribuir quando, por exemplo, a prova é muito difícil. Quer dizer, em alguns casos, é muito difícil para o autor provar que aquilo não aconteceu, que não causou determinado dano. Nesse sentido, então, a gente vai para o agravo, e o agravo também pode redistribuir o ônus da prova nessa visão da carga dinâmica da prova, que é uma teoria que vem de um processualista argentino chamado Jorge Peirano. E só para finalizar aqui, ainda a respeito de uma colocação que o professor Sérgio fez de uma forma muito extensiva, mas que me preocupava muito, então eu gostei muito de ouvir os esclarecimentos, sobre os embargos infringentes. Quer dizer, os embargos infringentes, eles estavam com data certa para morrer já há muito tempo, né? Parece que o legislador não tem coragem de terminar com os embargos infringentes. Ele o tempo todo vai lá, vai, restringe o cabimento, mas permanecem os embargos infringentes. Desde a segunda reforma processual que a gente está enfrentando isso. E aí, à primeira vista, a gente olhou aqui as modalidades recursais, aí a gente viu, nossa, realmente, entre as hipóteses de recurso do artigo 994, não tem mais os embargos infringentes. Então, acabaram mesmo, que ótimo, acabaram os embargos infringentes. Agora, então, a gente vai partir para um cabimento mais restritivo das hipóteses recursais. E não, realmente, a gente tem aí o artigo 942, que não tem nome de embargos infringentes, mas o professor Sérgio Bermudes, ele colocou aqui de uma forma muito fantástica na obra dele, ele trata o artigo 942, aliás, em três momentos da obra, né? Em três momentos da obra, ele chama a atenção, de novo, dizendo, olha lá, os embargos infringentes acabaram, mas não acabaram, não. E aí tem uma sistemática muito semelhante que ele chama de extensão do julgamento. Por exemplo, o professor Luiz Guilherme Marinoni chama de técnica de julgamento, mas eu adorei a expressão do professor Sérgio, porque, na verdade, é uma extensão do julgamento mesmo, onde ele dá, inclusive, o exemplo, que eu achei que é muito ilustrativo. Dois desembargadores, numa turma de três, dão provimento à apelação, e um terceiro lhe nega provimento.
convocam-se, então, mais dois que poderão fazer vencedor o voto vencido se o acompanharem. Então, isso não seria uma outra roupagem para os embargos infringentes? Me parece que realmente acabaram no rol, né, dos recursos, acabou o nome embargos infringentes, mas essa sistemática até trouxe uma novidade diante do artigo 530 do CPC de 73, que foi a sustentação oral. Então, agora a gente tem sustentação oral para esse apêndice, que o professor Sérgio também chama de apêndice do julgamento como extensão dele próprio. Então, nesse sentido, eu gostaria só de saber o que, que o professor Sérgio, ele se posicionou claramente a respeito dos embargos infringentes e dessa situação que o legislador trouxe novamente. Mas, assim, foi uma falta de coragem do legislador ou de acabar com os embargos, ou foi uma necessidade de continuar valorizando a hipótese do voto vencido se transformar em voto vencedor e, com isso, não engessar o poder judiciário e o fato social mutante, a lei sempre tendo que correr atrás? Será que isso foi falta de coragem ou será que isso foi um exercício democrático? Não sei, eu gostaria de saber a posição do professor Sérgio. Lúcia, você quer a minha posição? Qual é a pergunta que você pudesse responder? Você acha que faltou coragem ao legislador no novo Código de Processo Civil de acabar mesmo com os embargos infringentes? Ah, sem dúvida. Não. Você pode contemplar a questão de duas maneiras. Dizendo o seguinte, faltou coragem, então o legislador seguiu a doutrina no sentido que os embargos infringentes são um recurso inútil. Pedro Palmeira, que era catedrático de Processo Civil na Nacional de Direito, hoje Universidade do Estado, Universidade Federal do Rio de Janeiro, e da UEG, Universidade do Estado da Guanabara, hoje Universidade do Estado do Rio de Janeiro, diz o seguinte, não, quando eu integrei a comissão, presidida por Luiz Antônio de Andrade, de revisão do Código de Processo Civil de 1973. E nós decidimos, vamos manter os embargos ou não vamos manter os embargos? Decidimos não manter. E Pedro Palmeira criticou dizendo o seguinte, olha, a jurisdição no Brasil, por enfermidade do judiciário, não por culpa do judiciário, o judiciário não tem infraestrutura, aconselha a precariedade da jurisdição, pela precariedade da postulação e da oferta, aconselha que haja mais de um recurso. Então, considerando talvez essa opinião, é que o legislador disfarçou, ele eliminou os embargos infringentes sem eliminar os embargos infringentes, como está no artigo 972. É o que aconteceu. Agora, rapidamente, juro a vocês, que é muito rapidamente, o parágrafo, a Lúcia lembrou muito bem que o parágrafo, que o inciso 13 do artigo 1015 diz, o parágrafo terceiro diz o seguinte, que cabe o agravo de instrumento, diz o artigo, o inciso 13. Outros casos expressamente. Outros casos expressamente definidos em lei. Quer dizer, além dos casos enumerados no artigo 1015, cabe o agravo de instrumento em outros casos. Exemplo disso é o parágrafo 13 do artigo 1037. Diz o artigo 1037 do Código de Processo Civil. Da decisão que, então, ele regula em 13 parágrafos a situação, selecionados os recursos, o relator no Tribunal Superior, constatando a presença de pressuposto do caput do artigo 1036, proferirá decisão de afetação na qual. Então, ele estabelece os casos e estabelece o parágrafo da decisão que resolver o requerimento a que se refere o parágrafo 9, isto é, qual é a decisão que resolve o requerimento previsto no parágrafo 9? É a decisão demonstrada distinção entre a questão a ser decidida no processo
e aquela se julgar no recurso especial ou extraordinário afetado, a parte poderá requerer o prosseguimento do seu processo. Da decisão que impede, que indefere esse requerimento, ou da decisão que defere o requerimento, cabe agravo, caberá agravo de instrumentos se o processo estiver em primeiro grau. Eis um exemplo de que de agravo de instrumento fora dos casos previstos no artigo 1500 do Código de Processo Civil. E no próprio Código, né? E no próprio Código, independentemente de lei. De lei. Para a primeira seta espacial também. Hein? O 356, o parágrafo 356, primeiro também. Também, 356, parágrafo primeiro. Então, pode a matéria constar de lei específica, como do próprio Código de Processo. Vamos terminar. Né? Pois é, vamos agradecendo a presença do professor Sérgio Bermudes e a sua brilhante palestra, né, sobre esses pontos, né, do Código de Processo Civil que estão aí em discussão, né, em debate na comunidade jurídica. Também a doutora Lúcia Frota, doutor Guilherme Valdetaro, que também aqui compareceram e puderam fazer essas ponderações. Infelizmente, o tempo não permitiu muito, né, mas, de qualquer forma, contribuíram sobremaneira, né, como contribui, né, no dia a dia, inclusive aqui na Escola da Magistratura, para o debate desses temas relevantes. E agradecendo mais uma vez, né, a sua presença aqui na Emerge, eu declaro, então, encerrado o evento de hoje. Muito obrigado a todos. Eu vou pedir aqui.